Curiosidades sobre os gorilas que você não sabia. Curiosidade número 1. Os gorilas compartilham entre 98% e 99% dos genes com os seres humanos. Curiosidade número 2. Ao bater forte no peito, a intenção do gorila é mostrar força ou simplesmente demonstrar quem manda no pedaço. Curiosidade número 3. Os pênis dos gorilas muito dificilmente ultrapassam os 5 centímetros. Curiosidade número 4. Assim como humanos, os gorilas compartilham muitas emoções. Eles podem desenvolver sentimentos pela família, chorar e ter ataques de riso. Curiosidade número 5. Assim como os humanos, cada gorila possui uma impressão digital única. Curiosidade número 6. Gorilas andam sobre 4 extremidades, mas pode caminhar sobre 2 sem dificuldade. As mãos são usadas como apoio.